A gente não vai pra Jabuticabal mais não. Decidiram aqui. Tem que parar mais dois postos aí pra frente, uma água, um ou dois, e voltar pra Guaíra. Jabuticabal não vai ter nada. O encontro de moto lá é furada. O pessoal falou assim que vai começar o show nesse encontro de moto de Jabuticabal, 3 horas da tarde. É, depois como é que a gente volta? 150 km à noite. Aí é foda. Se fosse num sábado, eu ficava até quieto, porque só ia pousar. Beleza, mas pleno domingo, começar a show e as motos chegar 3 horas da tarde. Que organização do caralho que é essa? Não. Então aí a gente, por causa disso, a gente vim pra Poeira, né? E pra não, pra andar mais também. E não ter ficado aquela viagem perdida. E a gente foi pro Jogo de Cabão aí, já quebrou de lá pra cá. A gente vai parar mais um posto, abastecer, beber uma água, dar uma esticadinha nas canelas. Semana que vem tem mais.